é mais perto. Uhum. É que nós saímos lá de coisa, né? Lá do aeroporto. É. Nós saímos do... A 700 metros, saída da rota para a Avenida Washington Soares e deve ir para frente. Sozinho na estrada, não. Vire à direita na rua Eliseu Olímpia.
poder de Vasconcelos e vender direito. Uma rua aqui. Saída pra lá, ó. Um farol.